Thank you.
Nem vou dizer que é muito bom para nós estar aqui com vocês hoje, que eu acho que é chovendo molhado, né? Nós tocamos primeiro ali o Deixa Assim, que é a faixa título do nosso CD, com uma pequena brincadeirinha eletroacústica, que na verdade é uma homenagem, uma maneira de homenagear Porto Alegre, que é a nossa cidade, a cidade que tão calorosamente nos acolhe sempre que a gente toca. E logo depois do Deixa Assim, aliás, aquela introdução, vocês devem ter reconhecido vários sons ali, né? Foram todas sonoridades coletadas na Rua da Praia, tinha Zé da Folha, tinha uma galera bem... participação especialíssima do Zé da Folha. Logo depois, nós tocamos agora, a última que a gente tocou, foi o Machichado. O Machichado é do Henry Lentino. Eu sei que Sidney está sentado por aí em algum lugar que eu não consigo enxergar. Sidney é o pai do Henry. O Henry é uma grande figura, um grande bandolinista gaúcho. Hoje está radicado no Rio de Janeiro, integrante. Além de ter uma carreira solo maravilhosa, ele também é integrante do Tira Poeira, um grupo pesado, assim, gente muito boa mesmo. E, bom, vamos seguir, né? Que eu acho que vocês querem ouvir música. Nós vamos tocar agora um clássico, um grande clássico do Valdir Azevedo, que é o Pedacinhos do Céu. Thank you.
Thank you.
Estes foram alguns temas do Dominguinhos, né? Antes disso, nós fizemos um choro do Rafael Ferrari, que se chama Minha Vida, que ele fez para a filha dele, que está aí hoje. E aí, Rafaela, um beijão para ti. Inspirado, rapaz, né? Ele estava bem inspirado. Bom, agora nós... Agora nós vamos tocar duas músicas do Pixinguinha, Santo Pixinguinha, um dos grandes gênios que não só o Brasil, mas acho que toda a humanidade já viu, um homem sensacional. Nós vamos fazer dele agora o Cochichando e depois nós vamos fazer o Carinhoso. Thank you.
Muito obrigado. Esse arranjo carinhoso é do Rafael Ferrari, fez um belíssimo trabalho. Foi dedicado ao professor Luiz Machado, que também eu sei que está sentado, mas eu não enxergo. Né? Se o choro tem personificação, Luiz Machado é, né? É o bastião do choro do Rio Grande do Sul, né, Luiz Machado? É uma grande figura. E esse arranjo foi dedicado para ele. E, aliás, esse arranjo está gravado no nosso CD, que eu deixo assim. Né, que, como vocês já devem ter visto, está dentro aí. Bom, mas antes de prosseguir, eu vou apresentar para vocês os integrantes da Camerata Brasileira. Aqui do meu lado, o Rafael Ferrari, no bandolim. No violão 6, eu, Moisés Lopes. No pandeiro, o Anderson Balbuena. No violão de 7 cordas, Rafael Psicodelia Malmente. E lá naquele canto lá, que não para de trocar de instrumento, às vezes ele toca bandolim, às vezes ele toca baco. É, mas é que lá é o Luiz Marcelo. Nós vamos prosseguir fazendo uma valsa do Jacó, do bandolim, que é uma peça quase que obrigatória, rodas de choro, Brasil afora, mundo afora, e é uma obra maravilhosa, nós gostamos muito de tocá-la. E vocês, essa valsa é uma coisa engraçada, porque ela foi um dos nossos primeiros arranjos, se não foi o primeiro. Foi o primeiro, né? É, foi o primeiro arranjo que nós fizemos. E a gente costuma dizer que foi o primeiro e foi o último, porque cada vez que a gente toca, a gente mexe alguma coisa. Então, vamos ver o que vocês acham agora. No último e mais moderno arranjo que nós vamos tocar aqui, que é o Santo Morena do Jogador. Thank you.
Bom, este foi o Ameutando. Também é um choro bastante especial para nós. Ele foi composto pelo Rafael Ferrari, Rafael Malmite e pelo Luiz Barcelos. Fazia muito pouco tempo que nós estávamos juntos. E após um festival lá em Santa Maria, eles, ao invés de dormir, resolveram compor o choro e saiu esse choro que vocês estão vendo aí, que vocês ouviram, que é o Ameutando, e que é uma homenagem ao Hamilton de Holanda, um grande mandolinista, um grande músico, uma figura queridíssima. Esteve em Porto Alegre por ocasiões das comemorações do Dia Nacional do Choro, 2004. Se Deus quiser, vai estar em 2005 também. E agora nós vamos prosseguir com uma composição do Luiz Barcelos, Sol e Lua. Thank you.
Ele tinha 15 anos quando fez. Estava bem inspirado. Antes de nós prosseguirmos, eu gostaria de agradecer a Secretaria Municipal de Cultura, a Coordenação de Música, a Governação, o pessoal do Teatro Renascença. Muito obrigado a todos. Carrá, valeu, meu velho. Ele que está fazendo vocês ouvirem tudo isso direitinho, bacana, hein? Obrigado, Carrá. Luciano, está dando esse toque bonito para nós na luz. Valeu, obrigado, Luciano. Eu queria mandar um beijão muito especial para a Helenice, que trabalhou assim incansavelmente para a gente realizar, não só esse, como uma monteira de outros shows. Obrigado, Helenice. Você tem todo o nosso carinho. Agora nós vamos prosseguir com Quizardas. Esse está no CD também. Thank you.
Sem a presença de vocês, essa noite não estaria sendo tão gostosa para nós. Quer dizer, está muito bom, não sei como é que está aí, mas aqui está uma delícia de estar aqui em cima, recebendo todo esse carinho. Muito obrigado. Muito obrigado a todos. Muito obrigado pelas flores que nós recebemos, da Dona Gelusa. Beijo, mãe. E antes de encerrar, também dizer para vocês que nós vamos estar depois do espetáculo disponíveis para quem quiser bater um papo, trocar alguma ideia. A gente vai estar ali na frente, tem CD para vender ali também. E nós vamos tocar agora uma música do Sivuca. E Glorinha Gadeira. Que ele não me deixe esquecer também, que é da Glorinha Gadeira. Feira de Mangá. Thank you.